Entretanto, nossa clapa nos assipasse para a sede de MFK, aí na Lindbergh, onde nós compreendemos, onde nós podemos compreender, o líder de MFK, senhor Gerard Schot, tem. Adelante, Belkis. Em verdade, Bob Harms, nós estamos na sede do partido MFK, junto com o líder político do partido MFK, também da senhora Gerard Schot, também do nosso primeiro ação, riba o resultado da eleição 2012. Senhor Schot, aqui conta para a primeira ação. Bom, vida querendo no primeiro lugar, me trajamos um papel na senhora Almy Wills, que sabe de avançar no processo eleitoral aqui. E também o senhor Charles Cooper, que sabe de manter seus dois assentos, mas também avançar na voto. E me chamo também um danke na povo de Corsou, que sustenta a MFK durante todo o ataque. Com o ordem de contra minha persona, contra membro de MFK, contra membro do parlamento e Guawe, sin embargo, ture ataque nan bajo fundacionan coordu crea. No uno, 10, 15 fundacion. E depois a ver resultado que temes um partido político nan puta atrás de ture fundacion aqui. Awe MFK a avança, nos acresce 1.500, 2.000 votos de simpatia e nos mantém na posição do Parlamento de Corsou. E esse é o Yenami, em todo caso, de alegria. Opa, alegria! Senhor Schot, mirando o resultado da maneta aqui é repartição de assento, que conta o próximo passo, não como também tomar voto, mas também tomar para o partido e relacionar com o assento, não com outro partido na Gaia. Bom, vida que era no primeiro lugar, estava tendo um par de incidente durante o dia de hoje, com vida que era merecer atenção, informação não com o stand bilhete, não com certo partido, não está aparecendo. Gostam que, em todo caso, não está agradável que durante o processo de dia você atende esse tipo de coisa aqui para sobra. Nos tursa que o governador não afirma o decreto para o gabinete interino para 21 dias por nada. Não afirma ele com certo intenção. E para 21 dias, certa pessoa não presta na mês para baixar assim, o qual não é assim, estava a ter uma agenda dobra. E nós temos que considerar que tudo isso aqui porta a parte de lo qual também está sucedendo hoje. Está em estudo de poder de governação para controlar of, de uma maneira ou outra, controlar, portar hasta resultado de eleição. Nós não sabemos. Permita que é coisa estranha que sucedeu durante o dia de hoje e durante inteira semana aqui. Me está querendo merecer o ordo evaluar, merecer o ordo revisar, mas, all by all, me está querendo que a coalição de gabinete Schot arranhe sua aprovação. Como tu vai querer que o Partido Pueblo Soberano a sair mais grande que o MFK? Bom, me está querendo pensar essa lida da batata, chamar um para bem, para seu logro, e me está querendo perseverança de cada líder a donar o resultado que merece e a aceitação de pueblo bom de nós, obviamente, da maioria de nós. Estranho, não? Um 10-2 com um governo, um 10-2 com tumba um governo, um 10-2 com manda uma carta para o governador, para dizer-lhe que não quer um gabinete de gente não profissional, então, é um 10-2 de outra banda. De sunco awe tem maioria. Nos turta para dessa. O tabata tem um 10-2 começar a considerar que não, não tem um 10-2 verdadeiro. Passou eleição a ordo e amá. E vou ter que respeitar que o pueblo está na palavra. Me te quer awe, awe, agora aqui à noite, tenho opinião, tenho que sacar na conclusão. E me não está papiando que não andi partido não político só.
Mi estaba hablando de personas que presta durante el último semana aquí de atentar un golpe en dirección de nuestra democracia. Un golpe funesto. Entonces está aquí a grabar de nossa história, de nosso país. Eu só tenho tipo não a vini com campanha o pichuji. Essa aqui tá estrobado, pode querer essa aqui tá segura as influências pelo que traz de parte do pichuji. Não, claro, elas influências. E me dá querer influência que elas, obviamente, tá estrobado de avançar bom país. Passou na final de dia, onde há 8 semanas me dá guarda atacar. Tá 23 lunas largo, não há atacar-me. O tour tipo de coisa e com a ajuda de OPN. A orca é mascarada na maneira que eu estou sempre para cá e que eu estou vindo tocar de saque. Como você quer, pueblo a papiaue, voz de pueblo da voz de Deus, e me quer que o tour está, que está pretendendo de papi de gabinete, de profissional interino, tem que realizar que ora porque governar o país aqui, vou ter que trazer um partido político. Buta bom mês rebelista anto vai eleição. Aqui não é país aqui, não tem espaço para nenhum ende, se detrás de cortina, com poder econômico, anto dirigir o país aqui, also, tem certo ende que está presta para estar marionete de não. Em todo caso, Gerard Francisco Scott, não. Que também passa amanhã, Deus que. Sorry? Que também passa amanhã, Deus que, como MFK, sabe que começa a mensura a forma um governo, forma um gabinete novo para cima do país, com só um gabinete, um governo mais pronto que é possível? O que eu quero é, tenho uma mesa, ele está a base de respeito. Então, o MFK, obviamente, não está bem de um governo para governar o país que vai de mesmo circunstância não, de último 23 anos. Qual circunstância? Não? Circunstância não, caminha nos tursa, que não se suporta a roupa de para fora, mas não se suporta a roupa também de para dentro. Então, é para dentro aí, mas tem união verdadeira para nós poder governar 4 anos para um ano. Para o pueblo de Corzó. Esse é o senhor Gerard Scott, líder político do partido MFK, que acaba de dar sua declaração para o resultado final da eleição 2012.